Qual é, galera? Tudo bem com vocês? Sou o Gui Shooter. Voltei, galera, com a continuação da gameplay do Dead Island. Vou continuar, galera, fazendo essa missão primária. Mas antes, vou voltar aqui em cima pra poder ver se vou conseguir pegar uma arma boa nessa caixa de arma que eu não tinha pego antes, que eu tinha aberto. Maybe there's something useful. Opa! Um martelo de nível amarelo. 145.6 de dano. Peguei! Que beleza! Foi por isso, galera, que, se não me engano, foi na gameplay anterior que eu interagi com aquela caixa de arma ali, que eu acabei de abri-la. E como tinha aparecido uma arma inferior, eu não peguei. E aí eu esperei até o momento poder pegar uma arma boa. E agora, de fato, peguei. A melhor arma que eu tinha pego até o momento seria esse martelo aqui, ó, mutilador, 120 de dano. E agora, esse outro martelo com 145 de dano. Que beleza! Ah, deixa eu ver, galera. Deixa eu sair aqui e ali na mesa de trabalho pra poder ver se tem como modificar essa arma de nível amarelo que eu peguei. Se tiver algum projeto pra poder usar essa arma, eu já vou craftar, porque eu costumo craftar, galera, armas de níveis amarelo, que é o maior nível de armas desse jogo. Mod safeiro? Não. Bastão com pregos? Também não. Tocha? Também não. É, não tem não. Isso aqui não é pra arma não. É, não tem como modificar não, galera. Não tem como modificar, galera, esse martelo. Então, vou jogar com ele assim mesmo. Peladão. Quando eu pegar o mod, um projeto que eu possa modificar esse martelo, se eu não tiver usado ele ainda, aí eu irei modificá-lo. Agora tem que ir até o posto de combustível. Ai, bati! Dei uma de barbeiro. Ó, toma. Tadinho. Passei por cima do outro também. Toma. Tomem. Ai. Quebrou o para-brisa do carro. Pra cá que eu tenho que ir. Mas vou dar uma luteada aqui. Tem vários lutes. Várias bolsas pra poder lutear. Além dos cadáveres que eu passei por cima deles. Bom, passei direto. A personagem, ela dá uma deslizada. Por isso que eu tinha passado direto. Ah, ó, correr e parar, ela para um pouco mais à frente. Não para de imediato, não. Opa, peguei 220 conto. Que beleza. Uma boa quantia em grana. Vai, cadê a opção para poder interagir? Até que enfim, apareceu. Essa caixa aqui já renovou? Não, dá pra pular isso. Não, ainda tá trancada. Deixa eu pegar uma arma ali. E a caixa não respawnou. Olá. Ah, toma. Não tem como olhar para trás. Atropelando o zumbi sem olhar para ele, sem vê-lo. Não tem como olhar para trás. Tô tentando dar ré aqui. Deixar o carro mais próximo lá da porta.
Ah, não, não. Desisto. Deixa eu parar o carro aqui em qualquer lugar. Não tem como olhar pra trás. Aí fica difícil estacionar o carro, dando ré. Ai, me solta, tarado. Canibal. Tome. Uma única pancada. Ai, que delícia. Estourei o crânio dele. Ai, estourei não. Ai, estourei sim. Achei que não tivesse estourado, mas estourei sim. Por isso que eu falei na hora. Ai, que delícia. Olá. Desculpa interromper a sua refeição. Toma. Mais isso. Morreu não. Eu acho que eu acertei o cadáver. Toma. Cadáver ambulante. Esse galão aqui que eu tenho que pegar? Tudo indica que sim. Toma. Ai, que delícia. Mais um crânio. Destruído. Estourado. Olha lá. Olá também. Continua no chão. Isso. Essa caixa já tinha pego uma arma. Também não respawnou. Essa outra aqui eu não tinha pego. Arma. Tem pouco dano. A minha arma tem 80 de dano. Ah, vazio. Que miséria. Esse pacote aqui de sucos, que eu preciso levá-los. É sucos, né? É. Pacote de sucos. Olá. Toma. Tem mais ninguém não. Só tinha ela. Já acabou a durabilidade da minha arma. Tem que descartá-la. Não tem como abrir, ainda não liberei o nível 3 para poder abrir as caixas de armas de níveis 3. Tem essa caixa de arma aqui. Ah, tem a diferença pequena de dano, não vou pegar não. Peguei essa bebida só para pegar mesmo. Já estava com a vitalidade cheia. Tem mais duas caixas de armas pra cá. Ah, essa aqui respawnou? Respawnou sim. Não sei nem se eu tinha pego a arma aqui. Ah, essa vara tem pouco dano. Essa caixa aqui não tinha pego a arma. Outra vara. É só o martelo de nível amarelo que me deu, que foi a primeira caixa de arma que eu abri. Aí me deu uma excelente arma. Já as demais caixas de armas me deram só, apareceram só armas ruins. Vou pegar com esse carro aqui. Pilotar esse carango. Abandonei aquele outro meu lá. Quem vai tomar? Vai ficar paradinho, hein? Vai vir não? Toma. Ai. Eu tive a impressão que tava mirando nele e quando jogou a arma, acabou mirando no outro. No caso, eu tava mirando nesse aqui da direita e quando eu joguei, arremessei a arma, jogou no da esquerda. Tá, né? Essa mira automática vai entender. Qual é a próxima arma aqui que eu vou equipar? 86 de dano. 94 é a de 86. Essa chave, chave inglesa. A próxima será essa faca. No caso, cutelo.
Ó. Me bate não. Isso, não me acerta não. Me bate mais, me acerte. Toma. Já não vai me acertar mais, perdeu o braço. Quer bater em mim? Toma, só porque me bateu. Ai, que delícia, perdeu o crânio. Vem cá, tu acha que eu vou te aliviar também? Errou. Toma. Toma mais isso. Ai, tem alguma coisa aqui no cadáver? Tem. Opa, 329 de grana. Que beleza. Opa, tem uma carteirinha aqui. 33 conto só? Que miséria. Tem outra caixa de arma pra cá? Ah, já tinha pego? Não. Vai dar arma boa? Não. Vem cá. Nunca dê as costas pro seu inimigo. No caso, pra sua inimiga. Minha personagem é feminina. Olá. Tomou um salto alto na cara. Tchau. Uai. Ai, não morreu porque minha arma acabou a durabilidade. Toma. Mesmo com a arma sem durabilidade, tem como matá-los arremessando elas. Quando os zumbis têm pouco dano, quando estão perto de morrer. Agora, essa faquinha. Não quer jogar com faca? Só tem 82 de dano. Quando eu a peguei, eu estava jogando com armas com pouquíssimo dano. Acho que tem que pegar mais um pacote. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, duas caixas, é isso mesmo. Dois pacotes de suco. Só peguei um. Deixa eu ver aqui onde está o outro. Ah, é longe, João. Aqui embaixo, no mapa. Vamos que vamos. Olá. Toma. Aqui tem uma caixa de nível 2 para poder ser aberta. Ah, martelo com só. Só com 86 de dano? Que miséria. E aí? Homem! Subi de nível. Atropelar os três zumbis. Deixa eu ver aqui qual comando. É esse aqui. Ah, agora sim, galera. Nível 3. Posso abrir as caixas de armas de nível 3. E falar nisso, galera, vou voltar lá no posto combustível e vou abrir aquela caixa de arma nível 3, pra ver se pega uma outra arma. Toma. Oi. Atropelei, só escutei o cadáver caindo no chão. Uai. Apareceu um brutamonte ali? Não tinha? Quando eu vim aqui, não tinha aquele brutamonte? E aí, seu moço? Grita, vai! Grita! Não, não é pra me bater, é pra gritar. Só vou matar o galera pra poder ganhar mais pontos XP. Ai, fiquei preso. Ai, fiquei preso. E tomei logo um porradão. Não, não. Ai, esse encravadão tira muito dano. Uma, outro encravadão. Isso, grita. Falta pouco. Toma. Ai, quis me dar cabeçada. O juiz não viu isso.
Senão seria falta. Acabou a dobra da... Ah. Toma, vai gritar mais não. Não era nem pra jogar com essa arma, mas joguei. Ah, liberei aqui mais dois passos. No inventário. Então você... Vai vir pra cá. A próxima arma de 90 e pouco, né? Ué? Cadê a arma de 90 e pouco? Eu jurava que tinha uma arma de 90 e pouco. Ah, ela tá aqui. Ela já está equipada. Uai! Ah, já equipei ela. Então, não, mas tá errado. Se essa arma aqui é a próxima. Eita, a ordem aqui tá errada, galera. Como eu jogo na ordem dos donos das armas? Próxima arma é o soco inglês. Vem pra cá. A chave com 36. Já que o soco inglês tem 85. E esse cutelo 94. É por isso que eu não tava achando ele aqui no inventário. Ele já estava equipado. 114. Acho que agora é essa aqui, com 105. É ela mesma. Agora 114. E agora essa outra com 119. Aí só ficaram essas duas armas aqui. Que tem mais dano. Opa! 304 de dano, de grana, melhor dizendo. Que beleza. Vai me dar uma arma boa? Me dá uma arma decente. Ah, outra vara de nível verde com pouco dano. Que bagaça. Vou pegar aqui as bebidas. No caso, uma bebida, né? Bebida energética. Aí não precisei pegar um aperitivo. Agora sim, vamos que vamos. Olá, ai, tadinho. Outra pedindo ajuda ali. Já vou, senhorita. Acho que tem um kit médico nesse carro aqui, ó. Tem duas bolsas. Na traseira dele. Let's open this up. No caso, duas malas, né? Aqui, sabia. Tem esse kit médico grande. O que você precisa, senhorita? We were driving to the lifeguard tower when something jumped in front of the car. John lost control and we crashed. He's still there, trapped inside the car. You have to help me get him out, please. Pode deixar que eu ajudo. Yes. Oh, thank you. Quickly, over here. Why? Get over here. O cara se lascou mesmo. Perdeu o controle do carro, caiu e ficou de cabeça para baixo. Please hurry. Ah! Já imaginava que não era só isso. Opa, tem um kit médico aqui. E um pé de cabra. Ai, morri. Esses corredores safados. Como se fossem os virais no Daylight. Cadê ele? Eles? Ah, tem que proteger essa mina do cara. E também o cara, né? Cadê os bichos que não vêm? Ah, agora que apareceu aqui no minimapa. Vem, desgraça. Ah, estamos no meio da moita. Toma. Toma também. Toma, menos um. Ai, me bate não, moço. Toma. Vai, estamina, representa. Vai, estamina, desgraça.
desgraçado. Pô, estamina demora pra caramba poder encher essa bagaça. Cadê o cadáver do outro? Passei direto? Ai, acho que sumiu. Queria ver se tinha alguma coisa pra poder lutear um cadáver do outro corredor. Mas sumiu. Deixa pra lá. Outro aqui também sumiu. Eu acho que o outro sumiu também, sei lá. Tem mais aqui em cima. Cadê tudo, desgraça? Ai, se tacaram. Toma. Toma. Vem, tô aqui. Vai, continua gritando. Opa. Peguei 266 em grana no cadáver dele. Que beleza. Finalmente. Please hurry. Pronto, pode sair daí. Tem nem como ajudar e puxá-lo? Tem nem como puxá-lo, poder ajudá-lo? Oh, thank goodness. John, John, you're gonna be okay. Here, take what you need out of the trunk. Whatever you want. Valeu. Ué? Tem como interagir com isso aqui não? Ah, tem. Tá aqui em cima, a opção pra poder interagir. Mais um kit médico, agora médio. E o pé de cabra com 88 de dano. Só peguei porque tenho pouca arma no inventário. Já vou equipar logo esse pé de cabra. Aqui vem escrito alavanca, mas é um pé de cabra. No lugar de qual arma? Dessa aqui. Ai, sua besta, coloquei no mesmo lugar. É aqui embaixo. Bora continuar. Ponto de controle. Acabou de salvar o jogo, acabou de salvar. Ai, vários zumbis aqui. Ai, mas era aqui no chão. Eu acho que eram dois aqui que estavam no chão. Ou duas, tá lá. Ai, é só uma. Uma zumbi. Não, eram dois mesmo. Daqui outro cadáver. Que eu atropelei. Opa, 337 de grana. Que beleza. Eu acho que eram duas zumbis. E aí? Carnes no podre de ambulantes. Arrebento geral. Um já foi. Não, não. Vai, estamina, representa. Ai, tomou. Continua no chão. Isso. Só falta você. Toma. Ai. Sacudi a cabeça dele. Ai, que porradão lindo. Já vou falar contigo já. Tem mais, não, mais nenhum cadáver pra poder lutear. O que você quer? I didn't get very fucking far. I knew I had to get inside somewhere fast and came up on this place, but phew, it's locked up tied in a nun's asshole. Could you see if there's another way in? I'm sure there's all kind of crap we might find useful in there. Deixa comigo. I'm in. Okay. I'll wait here by the front. Watch yourselves. Who knows what you'll find in there? Sure don't smell too pretty. Tem que arrumar um jeito de entrar dentro dessa casa. Pode ser por aqui, ó.
Subindo por aqui. Eu já fiz isso uma vez. Aí passa aqui pela grade. Aí é só pular ali dentro. Ou por ali por cima. Subir aquelas pedras ali, correr na beirada e pular. Correr e pular na beirada, melhor dizendo. E cair ali dentro. Mas aí qual é o risco de perder dano? Pronto, já entrei. Tem como abrir aqui? Não. Tem nada pra poder pegar ou pra interagir. Tem que arrombar essa porta. Ai, na segunda tentativa, que beleza. A mesa de trabalho. Opa, uma caixa de arma. Uma bolsa. Arma boa. Um martelo com 92 também vou pegar de dano. 92 de dano também vou pegar. Oh, brutamonte. E tem outra caixa de arma lá. Pertinho dele. É mais uma arma que eu peguei, porque tem poucas armas. Ela vai ficar em lugar de qual arma? 88, é. No lugar dessa aqui. Você vem pra cá. E você pra cá. Prontinho. E aí, brutamante? Ai, tomou um porradão. Outro porradão. Tomou um porradão de direita e agora tomou um porradão de esquerda. Mais um de esquerda. Que beleza. Acabou a durabilidade da arma. Do soco inglês, tem que descartar. Valeu, soco inglês. Representou. Vai, dá um gritinho. What the fuck, galera? Continua no chão, vou levantar não. Ai, entortei ele, galera. Ai, toma. No chão tu não se garante, né? Morreu. Ai, as chaves. Ai, galera. Até quando eu falei what the fuck, dei uma travada na fala, porque eu não esperava que fosse acontecer aquilo. Eu mesmo, galera, jogando aqui. Não acreditei no que eu vi. Brutamonte. Só tem tamanho. Vai me dar uma arma boa? Essa caixa é de nível 2? Ah, outra arma ruim? Qual foi? Vou pegar não? Opa. Dados. Fazer o cara entrar logo? Pronto, tá liberado. A casa está liberada, melhor dizendo. O que você quer, cara? Já liberei a tua casa já? Teu barraco? I wondered what the hell happened to you. I guess it wasn't the dead I smelled, but just the damp and mildew. Can you help out? Que beleza, galera. Me deu um bastão de beisebol. 154 de dano. E de nível azul, que beleza. Peguei. Can you help out? Calma aí, cara. Já falo contigo já. Oh, que beleza. Valeu a pena ajudar esse cara. O que você quer de novo? Name's Harlan. I'm an airline pilot and I was staying at the hotel. I was on my way to the airport and this is as far as I got. So, for now, the shack will have to do. I got food, I got water, but the only electricity comes from a gas-powered generator. I need more gas and otherwise I'm gonna be sitting my ass in the dark. Eventually the situation will settle, but until then, you think you could help me out? Vou te ajudar, né? Fazer o quê? Absolutely. Now down the hill is a gas station. You bring me 2 cans of gas and I'll pay you for it. Cara, quer combustível? Vou fechar aqui. Quanto combustível que ele quer? É um só?
Ah, não, dois. Procure dois tambores de combustível em um posto de gasolina. É, entregue para Arlan. Eu não tinha visto dois. Tá lendo também em outro lugar. Voltar lá para a missão primária. Ah, tá. De fato, são dois galões de combustíveis que ele quer. Ah, cabe aqui um carro. Ah, galera, naquele posto de gasolina lá atrás que eu passei, tinha uns galões vazios. Vou lá pegá-los. Vou rapidão. Mas já elimino logo essa missão secundária. Eu vou em outro posto de combustível, mas lá não sei se vai ter esses galões de combustíveis. Ai, bati! Que bagaça! Deu uma de barbeiro. De novo. Olá! Ah, Brutamonte, de novo? Toma! Vai me dar alguma coisa boa? Opa! Valeu ter voltado aqui, aqui. Soco inglês de nível azul, 139 de dano. Que beleza! As armas estão começando a melhorar. Aqui os galões de combustíveis. Tem que encher essa bagaça? Ué? É, pelo barulho que eu ter pego o galão, já está com combustível, pelo menos é o que imagino. Pensei que os galões estavam vazios e teria que encher aqui com combustível. Mas ao pegar cada galão de combustível, escutei barulho de líquido. Líquido dentro do galão. Obviamente que é o combustível. Olá! Toma! É isso aí. Toma também. Ué, deixei o portão aqui fechado. E tá aberto. Tá, né? Deixa eu mudar aqui a missão. Essa aqui não, essa aqui. Não, missão errada, sua besta. Essa aqui. É necessidade de fluido. Tem que pegar os galões, sua besta. Galão e o segundo galão. Prontinho. Cool beans. Deixa eu keep the lights on for quite a while. Here, take some cash. Ain't doing me any good here anyway. Got another idea for you. Opa! 380 conto de grana. Valeu. O que tu quer, cara? You might find useful. Que mais o quê? One of the best ways to take out one of them infected freaks is to set the some bitch on fire. They turn into crispy critters and that is fucking it for them. I can make a couple Molotovs for you with the gasoline you brought me. You can take out a couple of those bastards at once. All I need are some empty bottles. And if there's whiskey in them, hell, that's even better. É, não entendi muito bem não, mas vou aceitar.
All right. Bring me a couple bottles of whiskey or grain alcohol or anything like that, and I'll fix you right up. Well, I'm not going nowhere. Agora entendi, galera. Tem que entregar 3 álbuns pra ele. E ele vai entregar, vai me dar, quer dizer, Molotov. Aqui, tô com 4 Molotovs. Eu acho que ele me entregou um só, me deu um só, eu acho. Get me a couple bottles of whiskey and I'll make you Molotov cocktails. I just need a couple bottles. Deixa eu ver quantos que eu fiquei agora. 5. É, ele me dá um Molotov. Cada vez que eu entregar pra ele, não. Pra cá. Cada vez que eu entregar pra ele álcool. Pausar o jogo rapidinho, galera. Voltei, galera. Tive que pausar a gravação, galera, porque a minha garganta tinha secado. Aí, além de eu ter tossido, ainda bebi uma água. Então, quanto mais álcool eu entregar pra esse cara, mas Molotov ele vai me entregar, vai me dar. Como eu tinha visto antes, tenho 7 álcools. Vou entregar mais 2, mais 2, duas vezes. Corta logo isso. Pronto. Só tô com 1 álcool só. E fiquei com 7 Molotovs. Vou aproveitar para poder equipar logo, caso eu precise. Aí essa arma aqui. Ela vem pra cá pra cima. Você vem pro lugar dessa. Você pro lugar dessa. E você. Não, pra cá. Isso, não é isso? Deixa eu confirmar aqui a ordem. 86, 88, 92, 94. Ah, 105. No lugar dessa aqui. Agora sim. 105 e depois vem essa de 114. De dano. Volta pra cá. Prontinho. Vamos continuar o caminho. Pronto, pelo menos já eliminei essa missão secundária. Já completei. Olá. Tem vários loots aqui. Além dos cadáveres dos zumbis. Ah, tem uma sobrevivente aqui. Única zumbi que eu não atropelei. Safada. Toma. Quem mandou me bater? Tem vários loots aqui. Várias malas. Maybe there's something useful. 221 de grana. Que beleza. Eu comemoro, galera, porque esses valores de dinheiro acima de 200 conto é raro de pegar. É por isso que eu comemoro cada vez que eu pego grana acima de 200. Como já peguei algumas vezes aqui nessa gameplay, 200 e pouco, e também peguei uma vez 300 e pouco. Eu acho que tem uma caixa de arma. Acho que na traseira dessa picape aqui, ó. É isso mesmo. Ah, tem bebida aqui, ó. Eu perdi dano com a zumbi. Ela me agrediu. A arma fraca. Quer ou não? Não tem como entrar por aqui? Pelo carona? Só pelo lado do motorista? Olá, toma. Deixa eu dar uma olhada lá no cadáver que eu acabei de atropelar o zumbi. Se tem grana ou alguma arma pra poder pegar. Miséria de grana. 21 conto só.
Olá, zumbirada. Toma. Toma também. E tome. Aí o Brutamonte acabou de gritar. Deixa eu sair daqui antes que ele venha pra cá. Aí não tem saída. Aí daqui. Toma. Será que me deu alguma coisa de bom? Nada. Nada também. Também não. Não tem nada aqui nesse carro. Ah, galão de combustível. Achei que aqui não teria. Mas tem. Olá. Toma de novo. Ai, que delícia. Estourei o crânio dela. Ah, cadê os dois cadáveres que estavam aqui? Dos zumbis que eu atropelei? Já sumiram? Que absurdo. Ah, tem que desligar. Ah, tem que desligar aquela energia ali, ó. O poste caiu. E tá eletrocutando ali, ó. O poste ali caído. E a energia do poste tá eletrocutando aqui o chão. Ah, tem que segurar. Pensei que fosse só pra poder apertar. Pronto. Ai, caixa de arma. Maybe there's something inside. É melhor não ter caixa de arma ali. Não é melhor ter. Pra aprender a me dar uma arma ruim. Ainda tá eletrificando já. Ainda está eletrificando o chão. Achei que tivesse desligado. Acho que tem mais um lugar pra poder desligar. Pra cá acho que tem uma caixa de arma também. Acho que tem um Brutamonte por aqui. Escutei o... ele rinchando. Ah lá, lá em cima. Dá pra ver a cabeça dele. Olha lá ele lá. Acho que aqui tem. Caixa de arma. Ah. Tinha que... aparecer arma ruim. Eu lembro desse caminho. Olá. Toma. Tem uma caixa de armas que aqui em cima. Não é isso? É. Outra arma ruim. Ah, desesperada. Vai ter que arrombar essa porta aqui. Vou conseguir de primeira. Já na outra porta. Na porta anterior eu não consegui. Consegui. Que beleza. Também demorei. Demorei a me concentrar. Ai, tem mais Brutamontes aqui. Ai, tem esse Brutamonte aqui. Ai, tem dois Brutamontes. Tem esse aqui e tem outro que gritou pra lá. Ah, o outro lá embaixo. Quer me dar bote? Não. Vem cá, vem. Vem cá. Coisa lerda. Toma. Mais isso. E isso. Vem cá, Brutamonte. Continua fazendo isso. Não. Qual é essa mina? Vê se representa. Ai! Quase tomei! Quase tomei o porradão! Sangrou! Doeu, hein? Toma! Na cabeça! Toma! Ai, que delícia! Estourei o crânio dele e ainda subi de nível. Ai, arma com 93 de dano. Peguei. Tem mais dano do que essa que eu estou jogando. Já estou gastando ela. Já irei gastá-la. O que, que eu vou liberar aqui, galera? Resistência.
Aumenta a taxa de regeneração da de resistência. Aumenta o número de espaço no inventário. Isso aqui é kit médicos. São 50% mais eficientes. Quase não estou usando kit médico. Ou, na verdade, eu não usei nenhum. Até agora que eu comecei a jogar essa gameplay. No caso, não essa nesse vídeo. Mas desde o início comecei a jogar esse game. Nessas gameplays contínuas, não usei nenhum kit médico ainda. Que é para apertar o botão B durante a jogatina, que a personagem se cura. E eu não usei nenhum kit médico ainda. Deixa eu ver as habilidades que tem aqui para poder liberar. Habilidades interessantes. Vou liberar logo isso aqui ou não? Vou liberar o aumento do espaço do inventário. Não, vou liberar logo isso aqui para poder liberar as próximas habilidades. Pronto. Essa vara vai ficar no lugar da. É depois desse martelo, não é isso? 92, 94, 93, é isso mesmo. Aqui você vem pra cá. É isso aí. Uma caixa ali de nível 3, poder abri-la. Vem cá. Só grita e fica parada, vem cá. Isso, vem cá. Tô aí não. Quer bater no vento? O vento não te fez nada. Ah! Errei, tirei chute. Que absurdo. Mais um chute. Até que enfim acertei. Que bagaça. Vai, chaminês. Isso. Toma. Que absurdo, galera. Vocês viram? Errei três chutes seguidos. Calculei malzão. Acontece, né? Toma. Ai, que delícia, perdeu o crânio. Vamos dar uma arma boa? Deu. Não ia falar não, mas deu 116 de dano. Ai, não tem espaço no inventário. Já já eu pegarei ela. Vou gastar essa arma aqui. Olá. Pronto, já gastei. Errou! Você! What the fuck? Eu joguei a arma lá mirando no zumbi lá e atravessou ele. Acertou uma parede. Tá, né? Vou fazer o quê? Mas pelo menos já descartei a arma. Arremessei ela, descartei. Agora sim, vou pegar aqui a arma que não pude pegar lá antes. 116 de dano. Good. Isso aí. Toma. Essa arma gasta muito estamina, muita estamina. 212 de manuseio, não é isso? É força. É como se fosse manuseio no Daylight. Gasta muita força. Quanto mais força gastar, mais estamina gasta. Toma! Ai, que delícia! Isso, procura o cérebro aí que você perdeu. Ai, estourei o crânio dele. Opa, 265 de dano. De grana. Falei de novo de dano, galera. Ai, ai. Toma! Ai! Mais uma delícia. Mais um crânio estourado. Aqui! Segundo painel, poder desligar a energia. Pronto. Pausar o jogo de novo, galera. A garganta deu mais uma secada. Voltei mais uma vez, galera. Já dei uma aliviada. Uma outra aliviada na garganta. Tinha secado de novo.
Uai! Entendi nada. Tem um terceiro painel? Pra poder desligar? Ah, tem! Lembrei, galera. Tá pra cá. Lá em cima do túnel. Oi? Ué, tu respawnou? Tinha atropelado um zumbi aqui. Agora apareceu uma zumbi. Ah, toma. Escutei respiração de zumbi. Aí ali, paradinho. What? Coloquei uma caixa dentro da outra? Tá, né? Vou reclamar nada. Funcionou. O jogo salvou. Não é aqui que tem um outro painel? Ai, tem zumbi lá perdendo dano no fogo. Daqui tô vendo os números de dano que a gente tá perdendo. Ele ou ela, sei lá. Ah, aqui, outro painel, galera. Terceiro painel. Agora sim, desliguei toda a energia. Vou pegar o aperitivo. Deixar esse botão de gás lá pra baixo. Uma pertinho do zumbi. Deixa eu me tacar logo. Olha o gás. Ai, no quengo dele. Ai, tadinho, não quero estar na pele desse zumbi não. Ai, que delícia, galera. Agora deixa eu procurar minha arma, achei. Nossa, tadinho, ficou todo despedaçado. Agora sim, desliguei a energia. What the fuck? Tomei um susto, galera. Eu não lembrava, ai, o bagulho caiu aqui. O outdoor caiu aqui. Quase caiu em cima de mim, se ia me matar, eu não sei. Ai, respawnou aqui o zumbi. Ah, zumbi. Toma. Só porque ele tem respawnado. Toma, mais isso. Deixa eu virar o carro. Manobrá-lo, melhor dizendo. Não tem como virar o carro, né? Não é só pegá-lo e virá-lo. Tem que manobrar, entrar, pilotar e manobrar. O que eu tenho que pegar? Essa outra caixa aqui? Tá aqui dentro. Aí eu já saio dali da porta e já coloco dentro do carro. Pronto, acabou aqui. A energia. Parou de eletrificar o chão. No caso, a água que está no chão. E aí, Brutamonte? Ah, tu tá fingindo que tá dormindo. É, estava fingindo. Toma. Não finge mais, baixo pra baixo. Toma. Isso, continua no chão. Uma carteirinha. É, tchau. Lá pra baixo. Ah, qual é, Brutamonte? Faz isso. Não. Ai, vai as frutas. Deve ser maçã. Vai, grita de novo. Isso. Toma. Errou. Ah, deixa pra gritar quando estiver perto de você. Ai, isso. Toma. Vai, Chamina, representa. Ai,
Ah, isso, ai! Que lindo, galera. Até descer aqui, cair aqui. Me empolguei. Opa, Molotov. Ai, tadinho. Ah! O zumbi foi direto pro lixo. Opa! O pessoal assata ali um cadáver dele. Deve ser uma arma pra poder pegar. Será que é uma arma boa? Ah, uma prancha. Prancha de madeira, tá de sacanagem. 26 de dano só. Ai, é... É uma caçamba de lixo? Não, é. Uma caçamba de lixo que é usada pra colocar esses metais. Essas barras de ferro. Se eu quisesse, galera, acertá-lo, matar esse zumbi e jogá-lo, e jogar o cadáver dele na caçamba de lixo, eu não conseguiria, não. Tem a caixa de arma aqui. Nível 2. Opa, outra arma com 113 de dano. Tem que gastar essa arma que eu estou usando. Opa, um ND. Perdi vitalidade? Não. Então não vou pegar item comestível, não. Nem a bebida. Opa, outra caixa de arma. Aqui a caixa de pacote de suco. O outro pacote, né? De suco. Arma boa? Não. Tem zumbis aqui? Também não. Vai dar miséria, não? Opa, 763 de dano. Uma boa quantidade de grana. A maior quantidade até agora que eu peguei. 763. Que beleza. Tem vários pacotes de sucos aqui. Tem um ali dentro. E tem mais três aqui fora. Aqui no caso, aqui fora, no sentido depois dessa porta. Prontinho. Já saiu em frente aqui o carro, coloco aqui na caçamba. E pronto. Ah, eu preciso pegar aquela arma lá. Tem nenhum zumbi poder matar, não? Ah, eu vou descartar essa arma. Tchau. Vou pegar aquela arma lá. Não, botei o Molotov sem querer. A próxima arma é essa aqui. ...114, 119. É aquela arma mesmo, com 113. Nela, 116 e 139. É ela mesmo. Ah não, ela tá lá em cima. É por isso que eu interagi com a escada. Fui meio que no automático. Aí como eu vi que tinha equipado sem querer o Molotov, já caiu automaticamente no Molotov, aí eu acabei descendo a escada. Aqui. Vai pra esse espaço aqui, da direita. Olha lá. Que beleza. Ué. Os zumbis respawnaram. Ah, tá escutando um zumbi? Mastigando carniça? Ai, que delícia. Eu acho que era essa zumbi aqui que tava mastigando carniça, mas ela estava em pé, não estava agachada. Tá, né? Pronto, agora é só voltar na MOI e entregar os pacotes de sucos. Oi! Deu uma de barbeiro de novo. Tentei frear, não consegui. Queria frear para poder atropelar esse zumbi. E não consegui frear a tempo. Opa! Tome, já que respawnaram. Não vou parar, não. Para não demorar mais ainda. Vou parar só pra poder
ver se a caixa aqui de nível 2 ela fechou por eu ter me afastado. Aí eu abro pra poder ver se tem alguma arma. Ela fechou. O problema é que eu não tenho espaço no inventário. Se me der arma boa, eu vou ter que descartar uma outra arma. Let's open this up. Ai, 154 de dano. Nível 3 ainda. Eu tô em qual nível? Nível 11. Ah, então não vou adiantar nem pegar. Só vou poder usar essa arma quando estiver nível 13. Então não adianta eu pegar essa arma agora. Não vou descartar uma arma agora pra poder pegar ela, já que não vou poder usar essa arma tão cedo. Esse soco inglês de nível verde que apareceu dentro da caixa de arma. Olá. Olá. Olá também. Toma. E tomem. Toma. Você também. Oh. Atropelei geral, galera. E agora não dei mais de barbeiro, não. E tô pilotando bemzão. Sem bater. Continua assim. Deixa o carro aqui. Apareceu outro lá? Apareceu. Aí se eu tiver que pilotar o carro, pilota aquele lá. Já que a gente tá de frente pra lá, pra fora. É muito lento. Ai, eu esqui. Calma aí. Uai. Não é isso não? Ai, eu tô esquecendo alguma coisa. Ah, não acredito. Ah, não. Morrer pela bebida. Está selecionada uma missão daquele carinha. Do Arlan. Dos Molotovs, que é a missão contínua. Esqueci de alterar aqui pra missão principal. Por isso que eu tive dificuldade, galera, de fazer os objetivos dessa missão. Que eu esqueci de trocar pra essa missão primária. E aí não estava aparecendo no minimapa os lugares que eu tinha que ir. Mas ainda bem que eu lembrava do que tinha que fazer. Se não, eu teria que voltar lá poder fazer alguma coisa caso eu tenha esquecido. Deixa eu lutear aqui. E aqui também. What's in here? E agora sim. Não, meu filho, minha filha, aqui é pegar isso não. É pacote de sucos. Isso aí. Fala de novo com o Cinnamon. Pronto, coroa. Consegui pegar os dois pacotes de sucos que você queria. Tem mais nada pra lutear? Ah, tem. Isso aqui. Thanks, mate. I was losing hope. It's just what I was hoping for. Opa, mais grana. 413, que beleza. E a grana só vai aumentando. Tô com 13.217 em grana. Dá pra ver lá no canto superior direito da tela. I've tried every frequency I can and nothing, mate. Silence. No trace of that guy who said he could help us. Dominic's trying to boost the transmitter, but who knows how long that'll take. Meanwhile, everything you bring disappears in a flash. We're almost down to nothing. I was afraid to even think about it. But I don't think we have a choice. I need you to go look for supplies in the town. Can you do this for us? Posso fazer sim. I'll do my best. The tunnel leading to the town is blocked.
Those things are everywhere. But I have a plan. There's a truck we can use to punch through. I saw some blokes pull an 18-wheeler with a broken axle out of a ditch with it once. If anything can get through the tunnel, it's that rig. Guaranteed. I get to the parking garage and bring back that truck. Once you do that, then we'll worry about the rest. Deixa eu ver pra onde tem que ir agora. Ai. É no hotel. Ai, tem essa missão secular também? Da Anne. Já coloco logo na missão secundária da Anne. Que é caminho. Será que essa caixa de arma aqui que eu tinha pego uma arma? Já respawnou? Não. Oi? Vai, estamina. Isso. Toma. Ai! Tarado, canibal. Não tinha visto ele. Toma, safado. Mais isso. Não tinha visto ele. Tinha visto um cadáver no chão. Mas eu ignorei, que eu achei que fosse a carniça, que ela tinha mastigado. Olá. Vou matar os zumbis, galera, que apareceram na minha frente. Toma, errou. E matar os zumbis que apareceram na minha frente, galera, pra poder ganhar mais pontos de XP. E também pra poder gastar as armas. Porque quando eu abrir alguma caixa de arma e tiver alguma arma boa pra poder pegar, para que eu tenha espaço no inventário e que eu dê pra poder pegar. Eu tô com o inventário cheio. Não! Para! Zumbis tarados e canibais. Tarados por me agarrarem. E canibais por quererem me morderem. Aí tem uma caixa de arma bem aqui, ó. Nesse banheiro. Olha lá. Olha lá, me esperando. Ah, tinha que ter um zumbi, né? Toma. Tinha que ter, não tem mais. ID. Mais uma ID. Mais uma identidade. Acho que dentro desses banheiros tem alguma coisa pra poder pegar, não tem? Ah, tem as lixeiras pra poder interagir. Ai, abriu pra fora. Vai dar uma arma boa. Opa, 114 de dano. Se eu lembrar, eu volto pra poder pegá-la. Essa arma tem muito dano ainda, muita durabilidade ainda, melhor dizendo, pra poder gastá-la. Ai, que delícia! Mais um crânio perdido, estourado. Olá! Tomem! Só acertei um, então é toma. Agora toma também. Ah, estamina, qual foi? Enche logo! Não! Ah, nada! Grita agora, que eu quero ver! Toma! Ai, que delícia! Mais delicioso ainda, porque estourei o crânio dele em slow motion. Vai levantar? Foi! Ai, não quer bater! Ele foi mais rápido que eu! Ai, já morreu! Toma! Ah, continua no chão. Vai levantar pra quê? Pronto. Não tem como abrir. Oi? Ah, aqui no chão. Tava escutando respiração de zumbi.
Acho que eu gastar logo essa arma. Pronto. Já acabei com a durabilidade dela. Tchau, arminha. Valeu. Vai nadar, vai. Aquela arma acho que tem, se eu não me engano, 113 de dano. Isso aqui é 114. É, a próxima equipar é essa de 114. Então, tem que pegar aquela outra arma. Foi pra cá que eu vim? Foi. O banheiro tá aqui atrás, do lado esquerdo. Até que enfim, lembrei de uma coisa. Ah, 114, eu achava que era 113. 114 redondo, mas é um bastão de beisebol. Arma maior, ela tem um maior alcance para acertar os inimigos. Essa chave inglesa, ela é uma arma mais curta. Então prefiro que ela venha primeiro na frente do bastão de beisebol. Então eu uso também esse outro critério. Quando as armas têm os mesmos danos. Ai, não consegui, pula pro outro lado. Também dá um pulinho tão pequeno. No caso, o jogo, né? Não eu. Ai, correndo. Ali o martelinho. Continua ali na água. Na piscina. Olá. Toma! Tinha escutado um grito antes de um brutamonte? Será que ele tá pra cá? Ah, ele aqui! Olá! Não! Quase me acertou! Isso, grita! Eu te espanco, mas não me espanca não, safado! Ai, chave do armazém! Essa chave é pra onde? Ai, será que é uma missão secundária? Ah, não, abriu aqui, é pra poder abrir aqui, ó. Acho que é isso, tava trancado. Ai, mais uma ID. Tô com a vida cheia, vitalidade cheia, sim. Opa. Ai, 121 de dano. Só porque estou com o inventário cheio. Aí tá aparecendo uma arma de boa. Não, não. De novo não. Toma. Isso, grita que eu te bato. Vai, Stamina. Enche logo. Isso, continua gritando porque eu vou te batendo. Ai, tomei. Toma! Errou! Toma! Te espanquei agora, grandão! 799 de grana! Já fala de novo, galera, de dano! Ainda bem que eu pausei a fala! Pausei a fala a tempo! Nossa, galera! Que bela grana que eu recebi agora do cadáver dele! Agora eu tô com 14.064! Que beleza! Tem que vir pra cá? Ah, não! Pra ali é a missão primária. Eu vou fazer primeiro a secundária. Olá! Toma! Toma a paulada! Ai, tomou uma paulada no Kengo! Na nuca! Vai, Stamina, representa. Ah, vai continuar mastigando carniça não. Toma. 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 Ai. Que delícia. Estourei o crânio dele. Olha lá. Tô com a vitalidade cheia. Não preciso pegar essa bebida energética. É aqui? Não. Ah, é aqui na porta aqui. Tem que arrombá-la.
De primeira também? Não. Nem de segunda. Uma faquinha com 170 de dano. Vou pegar não? Mesmo? Com muito dano, mesmo que eu tivesse espaço no inventário, eu não pegaria. Quero jogar com faca mais não. Opa! 28 grana. De grana. Blood. Blood everywhere. Soaking into everything. Vazio, que miséria. Bloody bastard! What the fuck? Que desgraçado, velho. Tava quietinho ali na dele. Toma, desgraçado. Me bate agora. Entendi nada, galera. O cara tava me espetando com essa faquinha. Me tirou dano pra caramba. Assim que eu cheguei, olhei pro lado, vi os dois sobreviventes ali. Pensei que ele fosse um NPC que não fosse me atacar. Me atacou na covardia por trás. Mais uma ideia. Soaking into everything. Tá chapadona, né? Já vou pegar o urso, tá bem ali? Quer me curar. Ai, não interagi. Não tinha interagido, mas também daria no mesmo, tá vazio. And no bloody end to it. Pegar logo agora? Sim, mas antes, galera, pausar aqui de novo. E pausar mais uma vez, pela terceira vez, a gravação. Já volto. Voltei, galera, pela terceira vez. A garganta deu mais uma secada. Fazer o que, né? Ursinho de pelúcia, Diane. Peguei. Isso porque, galera, estou me recuperando ainda de várias tosses que eu vinha tendo. Ainda tuço. Sendo que eu tenho que pausar as gravações para vocês não ouvirem eu tossindo. Eu tosso justamente quando a garganta seca. E a garganta secou. Mas antes eu tenho que pausar a gravação, pausa o jogo, pausa a gravação em seguida. Aí eu dou a tossida, bebo água e volto para o jogo. Vou continuar para cá. Agora tem que mudar aqui a missão, colocar a primária. Que é para cá que eu tenho que ir. Não é isso? É, tô pertinho. Não, não. Toma. Toma. Continua no chão. Ah, já acabou. A durabilidade da arma. Eu tava batendo no zumbi e não tinha visto. Toma. Continua no chão aí. Deixa eu colocar a próxima arma. 105, já está equipada. Agora essa. 114. A última aqui. É, essa é de 114. Pronto. 94. Já vou começar a jogar com armas acima de 100 de dano. Atacá-los, galera, assim, ó, rodeando eles. Eles dificilmente acertam. Toma. Opa, escutando a respiração de outro zumbi aqui. Toma. Ai, já acabou a durabilidade da minha arma. Vou descartá-la. Aí tem dois brutamontes. Toma uma faquinha aí. Cutelo. A próxima arma. Essa com 120, né?
Não, essa com 116. Deixa ela logo aqui em cima. Pronto. Ela já vai ficar aqui em cima. Molotov não? Isso aí. Faquinha. Toma uma espetadinha. Ai, tomou um espetadão. Ih, me deu um porradão. Ai, tem que me curar. Tô com pouca vitalidade. Agora sim, galera. Vou me curar pela primeira vez usando o kit médico. É isso aí. Toma uma espetadinha. Mais umas espetadinhas. Errou. Isso, continua gritando. Basta, mina, representa. Só mais uma espetada. Foi. Subi de nível, que beleza. Dinheiro ou arma? É arma. Ah, que eu tinha jogado nele. Arremessado nele. Opa, mais um nível. Eu subi, liberar aqui. Aumenta a recompensa XP por mutilar membros. Diminui o preço de itens que você comprar. Mortes causados a cada 5 segundos são recompensados com XP extras. Como estava extras no plural, acabei falando também XP extras, dando mesmo. É para estar XP no plural também, mas tudo bem. É, usar isso aqui, ó, comerciante. Eu não precisar comprar itens ou até armas nos vendedores, vou comprar mais barato. Menos 10%, depois menos 20% e por último menos 30%. Agora é a sua vez de tomar espetadas. Não. Isso, continua gritando. Só não me acerta. Ah, já acabou a durabilidade da arma. Toma. Ai. Doeu até em mim. Não. É pra sair. Isso. Agora você. Poderia, galera, jogar molotov. Mas eu quero guardá-lo. Que mais pra frente irão aparecer zumbis mais fortes. Aí irei jogar, né, usar os molotovs nos zumbis mais fortes. Não. Errou. Isso, continua gritando. E continua errando. Ai, quase tomei. Só mais uma espetada, no máximo duas. Acho que é uma só, uma. Toma. Tomou uma espetada na goela. 301 de dano, que beleza. De dano. De grana, cismei com dano, galera. Ai, ai. Acontece nas melhores e piores famílias. Tá, né? Loot aqui, tem várias loots de malas. Aqui tem mais. Continua no chão. Continua no chão também. E acabou a durabilidade da arma. Toma aí, segura a minha arma. Ai. Uai, atravessou ele e acertou lá no chão ou na parede, sei lá. Escutei o barulho de acertar o chão ou a parede. 154 de dano. 45. 120. E 139. 120 agora. Uma das quatro melhores armas que eu já tenho. Que eu tenho até agora. É uma das que eu já equipei. Equipei a primeira arma. Das quatro melhores que eu tenho. Olha lá. Toma. Chega de slow motion. Toma, isso.
Ai, morreu deitadinho no banquinho da praça nossa. Chega de lutear. Ai, não tinha luteado aqui não. Essa mala. Mais uma parada, galera. Rapidinho. Voltei de novo, galera. A minha garganta não quer me deixar em paz. Ai, tem que pegar um cartão aqui pra poder passar aqui. Aqui no minimapa tá mostrando aqui no chão. Ah, o cartão tá aqui, tava. E um dos cadáveres, dos brutamantes que eu matei, eu não peguei. Agora sim. É só entrar. Entrar no hotel. Maybe there's something in here. Mais um ID. Mais uma ID. Aperitivo. Nem sei se precisava de algum item comestível. Ah, tem um vidro aqui. Ah, é, tem a vidraça. Tentei passar e não fui. Não consegui passar. Ah, olá! Eu esqueço dessas vidraças. Vai me dar uma boa quantidade de grana? Não, vazio. Que miséria. Ai, mais outra vidraça. Dessa vez eu pensei que era vidraça. Caminha pra cá. Deixa eu matar esse zumbi aqui. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Estourei o crânio dele. Não tem como abrir essas portas. Já tinha luteado. Olá. Quer bater em quem? Tô aqui. Toma. E mais isso. Qual é a lanterna? Fica na moral. Também. Monster. Tem pouco dano. Mais uma pausada, galera. Voltei mais uma vez, galera. Sinto muito, galera, por isso. Apesar que vocês não ficam esperando, galera, porque eu fico pausando a gravação. Ai, que delícia. Estourei mais um crânio. Olá. Dados. Tem bebidas energéticas e também aperitivos. Olá. Mais aperitivo. Mais outro. Até que enfim, me deu uma grana. 673, que beleza. Uma grana com valor alto. Finalmente, né?
Já vou. Espera aí, sua besta. What's in here? Já estou indo. Opa, álcool. Aperitivo. Extra, no caso. Esse enche um pouco mais. E as frutas? Tem alguma coisa pra poder pegar aqui? Não. Pode começar uma carniça. Toma. Opa, uma mala. Ai, vários álcools. Um aperitivo extra, mais um, né? Peguei todos os álcools. Ah, não! Não! What the fuck? Ele subiu e ficou agachado, pagando flexão. Ai, toma. Ele ficou em sentido, galera. Se vocês voltarem o vídeo, vocês irão ver sentido como se estivesse fazendo flexão. Com o corpo deitado e com os braços levantados. Levantados não, apoiando o membro superior. Como se estivesse mesmo fazendo flexão. Ai, acabou a durabilidade da minha arma. Toma. Eu não tinha visto. Qual é a próxima arma agora? 120. 144. 145. E 139. É, você mesmo. Soco inglês. Tem que pegar mais armas. As armas estão acabando. Só tem duas de reserva. Senão eu tenho que reparar armas. Coisa que eu não costumo fazer. Pronto, cheguei. I'm right here. Good on you. You made it this far. Unfortunately, this is as far as you go. The security system has locked the doors. I can still help you get through to the parking lot. But first, you gotta promise me something. My partner Ken was trying to make his way here when he ran into a mob of those things. If you find Ken, I'll tell you how to get to the parking garage, right? Ô, Lanterna, não é pra tu ficar na moral. Já gastei já a carga da lanterna. Tem que ir pra onde? Pra cá? Ah, pra cá mesmo. Ai, abriu sozinho aqui. Ah, de novo, deixa eu desligar. Esperar encher um pouco essa lanterna. Mais uma ideia. Pessoal. Ai, essa cozinha está empecheada de infectados. Tem que esperar a lanterna encher. Vai levantar? Ia levantar. Continua no chão, isso. Vem cá, brutamonte. Vem me encarar. Isso, continua gritando aí que eu vou te batendo. Ai, tirei mais do que a metade de dano dele. Do dano dele, né? Não bate, não. Toma. Tchau. Ai, que delícia. Estourei o crânio dele. 337 de grana. E beleza. Aperitivo extra, perdi dano? Não. Tô com a vitalidade cheia. Aperitivo. Não preciso disso agora. Espero não precisar tão cedo. Ai, que delícia.
estourei o crânio dele. Ele ficou procurando também o crânio dele. I send you to hell. Ai, que delícia. Mais um crânio estourado. Me amarro, galera. E estourar crânios. Que nem num Daylight. Champanhe. What the fuck? Tava... Acho que dentro ali, atravessando, levantando e atravessando. Ali o armário. Pelo menos eu tive essa impressão. Mais champanhe. Desperdiçar água, não? Tem mais um zumbi ali. Aperitivo extra. Grana. ...136 de dano. Martelinho banal. Que beleza. Vai ficar no lugar dessa arma aqui. É isso mesmo. No lugar do soco inglês. Olá! Eu lembro que tem um caminho aqui que tem pelo menos duas ou até mesmo três caixas de armas. Será que é pra cá? Pra cá eu sei que tem vários zumbis. Uai! Não, não. Toma. Me acertou, safada. Toma. Depois eu venho aqui. Aí tem vários zumbis. Vou matar todos eles. Bebida energética. Será que é esse caminho aqui? Que eu estou imaginando. Tem caixa de armas? É, tem uma caixa de arma aqui. Tem outra por aqui. Olha, outra ali. Toma. Opa, essa arma tem mais dano. 156 de dano. Ah, faquinha. Ah, qual não? Faquinha, qual foi? Me recuso a usar faca. São muito rápidas para poder bater, mas em compensação são muito curtas. E aí a probabilidade de eu levar dano é muito grande. 104 de dano. ...84. Nenhuma arma boa. Nenhuma das duas. Sai de trás da carne aí, ô. Carne podre. Tchau. Toma. Ai, que delícia. Estourei o crânio dele. Mais uma ID. É, tem que desligar a lanterna para poder encher de novo. A bateria recarregar. Pra não ficar na mão sem a lanterna. Pode levantar? Não. Aperitivo extra, não preciso disso agora. Ah, continua no chão. Baixo pra baixo. Isso. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Tome! Isso! Ai, que delícia! Estourei o crânio dela! Não é isso? Olha lá! Estourei! Escutei o barulho quando bati nela. Tem outro brutamonte ali? Ai, só tem uma porrada pra poder dar com essa arma. Acabar a durabilidade.
Acabou. Segura minha arma aí. Toma. No crânio. No quengo dele. Agora sim, volta você. Agora geral vai apanhar de pau. Bastão de beisebol. Toma. E a Brutamonte? Isso. Demorou a levantar. Levantar não, virar, melhor dizendo. E aí comecei. Continuei batendo nele. A lanterna. Tem que desligar. Tem pouco dano. Vem. Só mais uma porrada. Mais outra. Pronto. Ah, me deu essa miséria de grana. 18 conto só. Que miséria. Olá. Toma. Valeu bastão de mesmo. Geral tomando um paulado. Ganhamos uma. Ai. Tadinho. Parece que a arma passou por dentro do zumbi, sei lá. Acho que o caminho é pra cá. Aqui, vários zumbis. Vai! Fiquei preso! Deve ter ficado preso em uma dessas duas geladeiras que estão tombadas. Não, não, errou! Ai, que delícia! Estourei o crânio dele! Olha lá, escutei o barulho de novo. Ai, acabou a durabilidade da arma. Toma! Ai! A mira automática, mesmo com a mira automática, não deixou acertar a zumbi. Tá, né? Fazer o quê? As minhas duas últimas armas. Toma! Morreu no soco. Soco em inglês. Vai mastigar a carniça. Ai, bati também na carniça. Ai, que porradão. Tomou-lhe um porradão. Lindo. Sinto muito. Tá cheio? Tô com a vitalidade cheia. Só tem essa zumbi. Ah, tomou a bicuda. Pronto. Isso. Tá morta. Tinham vários zumbis aqui, galera. Limpei a área. Tem nenhum zumbi agora. Opa, cauda de arraia. Um item raro. Suco de limão. Mais. E um champanhe. Mais outro suco de limão. Mais outro. Ah, peguei. Vou pegar mesmo. Aí tem mais. Poder pegar aqui. Mais bagulho pra poder interagir e pegar. Mais itens. Todos esses itens, galera, são conservas que ficam dentro das geladeiras e também nos armários. Opa, aperitivo, pensei que fosse um desses itens pra poder pegar. É, já. Lutei não. Pensei que já tivesse luteado tudo. Ah. Continua no chão. Toma. E toma. Mais isso. Ai, que porradão. Me amarra esse porradão que ela dá. De direita ou de esquerda. Tem mais aqui em cima?
Let's take a look. É, parece que agora acabou. Não tem mais como lutear mais. Vou pra cá. É pra cá que é o caminho. Tá mostrando o minimapa que é pra cá. Tem alguma coisa aqui? Poder interagir ou pegar? Não. Não que eu estive vendo. Dados. Ai, eu acho que tem uma caixa de arma pra cá. Oi? Não, não. Toma. Ai, sacudi ela. É bicuda. Caixa de arma. Espera aí, deixa eu ver se eu tenho uma arma boa aqui. Se eu pego uma arma boa. Opa. Toma. 130 de dano. Vou pegar. Mesmo que seja no nível 13. Peguei. Estou em qual nível? Nível 12, é o próximo nível. Falta muito para poder chegar ao próximo nível? Não, falta pouco. Estou com 42.565. E falta... Ai não, falta bastante, né? Quase 12 mil. Esquece. Achei que fosse... 444 poder subir pro próximo nível. Não, são 454 mil pontos. Não, 454 mil não. Me equivoquei, galera. Me corrigindo. 45.432. Me equivoquei. Mas do jeito que eu estou matando vários zumbis, vou completar rapidinho, vou chegar a esse próximo nível rapidinho. Ah, aqui tem os corredores. Vem cá, desgraça. Vou até você então. Toma. Continua no chão. Acho que tinha um aperitivo aqui, vou pegar. Tinha não, tem dois. Vou pegar um. É que eu perdi um pouquinho de dano. Esse aperitivo só enche um quadradinho só da barra de vitalidade. Por isso que eu peguei logo. Acho que vem dois corredores agora. Tem dois lá. Vem, vem. Vem um só, vem um só. Ah, vem os dois não. Vem, de graça. Eu me afasto, ele para de me ver. Isso. Vamos cair na porrada, vem. Vem, mano, mano. Toma. Já morreu. Agora vem você. Toma. Te arrebento. Sem chance de defesa. Acho que tem alguma coisa pra poder pegar aqui. Tem. Bebida energética. A mesa de trabalho, aperitivo. Tem nada pra poder pegar. Ah, eu sou com inglês. Já tá acabando já. A durabilidade. Ai, mais um bicho. Vários. Olá. Acabou a durabilidade da arma. Espera aí. Fechei a porta na cara dele. Tem que descartar esse soco em inglês. Valeu. É, tem que colocar a melhor arma. Olá. Toma. Vai nadar, vai. Puxa no chão. Toma. Vence não. Olá. Continua no chão. Ai.
Bati também no cadáver da zumbi que eu tinha matado ela. Acabou levantando. Vou lá. Tome. Errou. Aperitivo. Bebida energética. Venho aqui, venho. Usar essas cadeiras pra poder me defender. Eles vão ter que dar a volta pela cadeira. Bela estratégia que eu usei. Eles têm que dar a volta pela cadeira, então eu aproveitei pra poder bater enquanto eles estavam passando pela cadeira. Pelas cadeiras, né? Essas cadeiras de banho. Pegar a bebida. Já que o aperitivo não enche a barra de vitalidade. Tem mais? Não. Can't hurt to look. Olá. E pra finalizar? Não finalizei com a bicuda. Toma, agora finalizei. Ai, acabou a durabilidade da arma. Ai, estourei o crânio do zumbi. Esqueci de falar delícia, galera. Ah, nessa posição tu quer tomar uma martelada nessa posição, não. Toma. Não tem mais arma pra poder equipar. Essa aqui não tem como equipá-la. Minhas quatro últimas armas. Que miséria. Ai, acho que estourei o crânio dela. Não estourei. Ainda bem que não falei delícia. Caminha pra cá. Isso aqui é ID pessoal. Opa! Olá! Qual é a lanterna? Fica na moral. Excelente. Excelente mesmo. Peça de motor. Item raro. Vou dar mais as bicudas. Para evitar de gastar arma. Olha lá, a bicuda tira muito dano. Nada para cá. Não tem como lutear. Tem como lutear aquela mala? Essa aqui tem. Aperitivo, preciso agora. Vai, lanterna, enche logo. Recarrega logo a bateria. Ah, atravessou a vidraça. Toma. Ai, quase me acertou. Não, vai me agarrar não. Toma. Quase subi de nível. Toma, e toma também. Não, acertou o de baixo. Não é pra acertar o de baixo não. É esse. Isso aí. Acabei até matando o de baixo. Que tava deitado. Estava caído. Agora dá pra ver lá, debaixo da barra de vitalidade, dá pra ver a barra do
dos meus pontos XP. Agora dá pra ver não, sempre deu pra ver, né? Agora que eu reparei. Tem como ver? Jogo todo focado, galera, no jogo. Eu acabo nem prestando atenção nisso. Vazio, que miséria. Champanhe. Champanhe de marca. Ah, quero saber de marca. Ai, errei. Tu errou também? Não, vou me acertar isso não. Vai me agarrar não. Pra finalizar, toma. Olha lá. Errei. Chutei a parede. Chutei a pilastra. Olha lá também. Só faltam esses dois. Toma e toma. Eu uso essa estratégia, galera, de bicar os zumbis para não gastar as dobradas da arma. Ai, não foi de primeira. Nem de segunda. Foi de terceira. De novo. Não preciso de aperitivo. O carinha tá aqui atrás, ó. Dessa, atrás, aqui, ó. Cai ali, caído. Jesus Christ! É o Ken do Street Fighter? I need something for the pain. Otherwise, I ain't gonna fucking make it. Please, give me something. There was a first aid kit with morphine in the medical room. If you can find it. Hurry. Morreu. Estava no último suspiro. Deu o último suspiro, né? Melhor dizendo. Maybe there's something in here. Ele já estava com o pé na cova? Eu acho que ele morreu, galera. Toma. Toma também. Vai só de bicuda. Isso. Raio, brutamonte. Vou jogar um molotov nele. Tá perdendo dano. 150 de dano. Quem tá perdendo? Morreu. Deixa eu passar. O foguinho estava me torrando. Não deu nada não. Que safado. Tinha nada no cadáver dele, mas morreu torchadinho. Dados. This is good luck. Ah, é disso aqui que o cara precisa. Morfina. Ah, então ele não morreu não. Ainda tá vivo. Mesmo com o pé na cova. Toma aí o Ken. Só não é louro. Ken do Street Fighter. Ele só não é louro. Oh yeah, that's better. But I need more. Please. Eu preciso de mais.
cara tá nem conseguindo falar direito. Just wanted to see it, Mom. Just wanted to see the puppy. I'm so sorry I made you mad, Mama. I just... Don't be mad. Mom, don't be mad at me. I just... Agora morreu. Sabia, tá com o pé na cova? Toma. Ah, tem um corredor aqui. Quer ir pra baixo? Agora vai. Ai, tadinho. A perna dele até. Olha lá. Onde a perna dele foi parar. Tomem. A bicuda juntos. E já foi. Ah! Desgraça, tinha escutado o grito dele antes. Continua no chão. Perdi vitalidade? Não. Mais dados? Ainda bem que não tinha aberto essa porta aqui. Que o corredor estava atrás dela. Senão ele teria me acertado. Aperitivo. Bicuda em geral. Já tô perto de subir de nível. Agora sim. Ah, 45.432. Falta menos de 100. Não, menos de 400, melhor dizendo. De XP para poder subir para o próximo nível. Não, apertei o comando errado. Aperitivo. Olá. Vai me dar mais grana? 325. Que beleza. Menos mal. E pra finalizar, toma a última bicuda. Não. Gastei dinheiro aqui, 5 conto. Interagir com a geladeira, o freeze aqui, sem querer. É com esse mini freeze. É com isso que eu queria ter interagido. Olá. Ai, é vidraça. Eu esqueço que tem vidraça. Tentei passar e não consegui. A sombra do zumbi. Ah, qual é o... Lanterna. Bateria da lanterna, fica na moral.
bloody careful. There's a shitload of fuckers in there, and I ain't opening the next door until you kill all of them. Vem cá. Quer bater no vento? O vento te fez nada? Toma. Errou. Toma. E toma também. Vamos pegar essa faca. 137 de dano. Não queria jogar com arma não. É, com faca não, galera. Mas como eu tenho poucas armas, senão eu vou ficar sem armas. Tive que me render essa faquinha. Vou jogar até com ela antes. Antes do martelo, mesmo. Com um dano a mais. Pra poder gastar ela logo. É tu que tava falando comigo no rádio, né? Mesa de trabalho? Pay attention now. Listen carefully. Anything will help. Tem uma caixa de arma aqui? Não tem? Tem. Ah, só arma ruim. Com pouco dano. Apertei o chute sem querer. Fui querer levantar. Apertei o comando errado. Fala aí, Mike. Listen, the hotel security system is fried. Some of the security cams are deactivated and some of the key corridors have been blocked, including the one to the parking garage. Needs to be rebooted. Luckily, you can reset it manually in a server room. But first you gotta get past those bloody psychos. I used to work with those poor bastards. Jesus Christ. Rebuilding it isn't difficult, but it does take some time. Follow the on-screen instructions and there shouldn't be a problem. Watch your back though. Who knows who and what is in there? O cara tá me empurrando. Doidão. Ah, outro ID. Tem que interagir com esses computadores. Já, um já foi. Tem mais. Maybe there's something useful. Ah, tem um projeto de arma bem aqui nessa sala. Ah, tem um brutamonte. Vai levantar? Não. Olha o projeto aqui. Ah, coquetel Molotov. Pensei que fosse projeto de arma, galera. Vai, grita aí. Isso. E toma umas espetadinhas. Só não me bate. Tomou várias espetadas. Esfaqueei legal. Ai, subi de nível. Que beleza. Deixa eu acabar de matá-lo. Toma. Só 20 de 20 conto, que bagaça. Que miséria. Prontinho. Segundo computador já acessado. Acho que tem mais dois, eu acho. Mais um ou mais dois? É, tô vendo no minimapa, são dois. Tem mais dois ainda. Acabar com essa arma.
Pronto, acabei. Tchau, arminha. Valeu. Continua no chão. Vai pro chão. Olá. Olá também. Baixa a mina. Enche. Isso. Precisa encher até o final, não? E tu ganha ponto de XP. Enquanto estou matando esses zumbis, essa zumbirada, tu ganha ponto de XP. Mesmo na bicuda. Terceiro computador? Agora o quarto e último computador. Está aqui. Pronto. Pronto, já fiz. You bloody made it? Good. The door to the parking lot is unlocked, and a large part of the system is up and running again. I'm just worried about the power in the parking lot. Vai me dar nada, não? Que miséria, me deu nada. Me esforcei. Arrisquei minha vida pra nada. O cara não me dá nada. Tem como interagir, não? Não. Tem que ir lá pra baixo. Tem alguma coisa aqui em cima? Tem essa lixeira. Tem mais um zumbi. Não abre. Anything will help. Qualquer coisa me ajuda. Claro que me ajuda. Nos ajuda, né? Olá. Grito do Brutamões. Tá ali fora. Tem vários zumbis. Em geral vão morrer na bicuda. Menos um. Menos dois. Derrubei a arma dele. No caso, ao derrubá-lo, ele deixou a arma cair no chão. Que esses zumbis, quando batem com essas armas, mesmo com pouquíssimo dano, ó, só tem 22 dano, mas tira muito dano quando nos acerta com essas armas que eles usam. Se for faca, então tira mais dano ainda. Olha o Brutamonte ali. Valeu, Brutamonte. Deixou eu matá-lo. Aí tem esse corredor. Toma, lixão. Ai, vou detonar. Tem como pegar, não? Ah, eu queria detonar o Brutamonte com esse botijão de gás, mas não tem como pegá-lo. Que sacanagem, tem como explodir o botijão de gás, mas não tem como pegá-lo. Que vacilo do jogo. Mais um molotov. Me ajuda aí, molotov. Ah, qual foi? Matou ele, não? Qual foi? Matou o outro, mas não matou esse? Ah, tirou nem dano dele. Qual foi? O cara tava sendo lambido no fogo. Ah, qual foi? Vou gastar mais um molotov por causa dessa bugada.
Agora ele tá perdendo dano. Tinha que acertá-lo aqui por trás, pela frente, não por trás. Que bagaça, que escrotice. Pronto, morreu. Isso, dança aí no fogo. Ah, só 23 de dano. De grana, cismei com dano mesmo, galera. Só 23 de dano, de grana, que miséria. Ah, tem que interagir aqui. É pra interagir, galera, com esse carro forte. Para pilotá-lo. Mas em vez de interagir com ele pela porta, para entrar nele, tem que interagir aqui na frente, ó. Tem nada aqui, mas fazer o que, né? Vamos que vamos. Bora pra lá. Bora interagir. Pilotar esse carro forte. E vamos que vamos, olha lá. Atropelar geral. Saindo do prédio. Do hotel. No caso da garagem do hotel. Oi? Passou acho que um helicóptero pra lá. Uma caixa de arma bem pra cá. Acho que é pra cá pra cima. Não é isso? É, olha lá, lá. Ah, 113 só de dano. Agora sim, pilotar esse carro forte. Pesadão. Ai, toma. Tomem também. Tomem. Tô passando. Ai, pensei que era um zumbi. Um zumbi que tivesse um zumbi ali agachado, comendo aquela carniça. Será que aqui a caixa aqui abriu? Abriu não, fechou. No caso eu tinha aberto ela. Não tinha dado nenhuma arma boa. Será que vai dar arma boa agora? 107 de dano só. Que miséria. Tem que interagir com as caixas de armas que eu interagi antes, pra ver se alguma delas vai me dar alguma arma boa. Porque eu tenho poucas armas. Tome. Deixa eu atropelar também. Você. Você também. Cadê o Brutamonte poder atropelá-lo? Ah, tem aquele zumbi ali dentro, vou pra lá não. Não tem como também ir pra lá com o carro, obviamente, né? Agora eu vou atrás das caixas de armas. Opa, essa carteira de novo. Respawnou. Vai dar arma boa. 253 de dano. É nível 14, tô no nível 13, não é isso? Isso, vou pegar. Peguei. É. Uma faca, né? Não, facão. Ué? Facão? Ah, é um facão mesmo. 253 de dano, que beleza. Facão caseiro. Facão caseiro perigoso. Tá perigosa no feminino. Mas não tem problema. Vai me dar arma boa também? 123 só. 136 que eu tô. Não, quero pegar não. Vitalidade tá cheia. Também a arma não é boa. Tem mais duas caixas de armas pra cá. Tem essa aqui. What do we have here? Tinha pouco dano. Tem essa outra aqui. Pouco dano também. Pouco dano, no caso. Menos dano.
do que a arma que eu estou equipado. 821 de grana. Que beleza. Ah, qual foi? Toma. E toma mais isso. Vai dar arma boa. Opa, 143 de dano. Opa, 142 de dano. E não 143. Já foi equipado automaticamente. Não, ela tem que vir antes. 142. Tem que vir aqui. Aí você vem pra cá. E você pra cá. Pronto. Pô, pelo menos uma arma. Consegui pegar. Essa caixa de arma não respawnou. Por hoje eu até pego uma arma naquela caixa. Olá. Olá também. Tem mais um bicho. Ah, atropelei um. Dando um ré. Tem corredor pra cá. Toma. Não grita mais. Não grita mais. Zumbi aqui. Ah, não tem como ir até ele. Não tem como atropelá-lo. Vai morrer na bicuda. Só na bicuda. Toma. Eu só saí do carro, galera, pra poder lutear de novo essas balas. Que tem várias lutes delas. Tem mais. Já lutei tudo. Agora acho que é só retornar até o Cinnamon, não é isso? É, conduz o caminhão até. Conduz o caminhão até Cinnamon, é isso mesmo. Não é bem um caminhão não, né? É um carro forte. Toma. Bati, mas te atropelei. Ah, escutei a respiração de um zumbi do meu lado direito. Toma. Isso aí. Hora de morrer. Já morreu. Prontinho. Será que essa caixa de arma aqui que eu tinha pego, a arma respawnou já? Ainda não. Já faz tempo que eu peguei essa arma, uma arma naquela caixa. Respawnou. Vazio. Tem mais loot ali do lado ali? Não vou não. Vou até lá não. Ai, peguei vários álcos. Vou aumentar mais a quantidade dos meus molotovs. Tem 5 só. So you wanna burn those bastards or what? É, tem a quantidade maneira, 28 álcos. Toma aí. Good. Cortar logo isso? Good.
Good. E vou aumentar também meu XP. Good. Good. Só tem 3. Ai, tem como dar mais não. Acho que tem que entregar pra ele 5, se não me engano, nem vi. 3 é pra aquele cara, o Arlan, da outra missão, repetível. Fiquei com 10 molotovs, tá ótimo. Can't hurt to look. Próxima noi, Sinamoy. Good job. I didn't want to say so, but I was afraid it might not be there. Vai me dar o que é de bom? Mais grana, 991. Não, não é grana não, diamantes que valem. Diamantes que valem 991 conto. Beleza, depois venderei ele. Tem que interagir com ele de novo. Deixa eu ver qual é a missão. Ah, tem que falar com ele, não tem como saber a missão por enquanto. We heard somebody on the radio talking about a chopper going down. From what they said, the crash site's pretty close by. Maybe you can check it out. Pode deixar comigo que eu vou dar uma checada. Sure. Look for survivors first, and then see if there's anything in the wreckage worth saving. Agora sim. Atualizou a missão. Examine os restos do helicóptero. Ah, galera, tem que finalizar a missão da Annie. Ah, tá bem lá em cima. A missão primária. Lembrei agora, galera. Aqui, ó, levar o urso pra Annie. Vou até ela lá. Você quer queimar esses bastardos ou o quê? Uai, what the fuck? Quando eu cheguei, galera, eu deixei o caminhão. Caminhão não, né? Carro forte. Ah, tanto faz. Virado pra cá, eu estacionei aqui, justamente aqui, ó. E virado pra lá. Agora ele tá virado pra lá. Tá, né? Pelo menos vai facilitar quando eu for sair com ele. Acho que é um vacilo do jogo, é. Fazer o que, né? Nada é perfeito. Bati, tinha que bater, né? Tô passando. Ainda tá longe. Não, aqui perto. Tirou no chão. Essa caixa aqui, será que respawnou? Ainda não. Também peguei mal tempão a arma nessa caixa. Deixa eu pegar uma arma ali. Tem outra caixa de arma pra cá. Vou dar uma olhada ver se respawnou. Vai, estamina, representa. Isso. Aqui. Será que respawnou? Ainda não. As caixas de armas demoram muito para poder respawnarem quando pegam alguma arma. Tem que arrombar. Peguei mais um álcool. You find anything? Não tem água para poder te dar? Toma teu urso de pelúcia. Teu ursinho Ted. Teddy! Where have you been? You've been a bad boy.
Say thank you to the nice people. Vai me dar o que de bom? Um projeto de arma. Porcas e parafusos. Será que tem como modificar aquele martelo de nível amarelo? Acho que não tem nenhuma mesa de trabalho por aqui. Tem não. Voltou para a missão principal, Falcão Negro em Perigo. Que até é o nome de um filme, né, de ação contra o terrorismo. Acho irado esse filme. Essa missão secundária não. Ah, essa missão secundária também é lá perto dessa missão primária. É depois dela. Aqui fica a missão primária e aqui é a missão secundária. No caso, essa é a missão secundária, assuntos de família. Galera, eu vou encerrar essa gameplay e voltarei em breve na continuação dela. Tamo junto, galera, e até lá.